Lembra aquela pessoa que você estava obcecado, obcecada, não parava de pensar. Queria muito essa pessoa na sua vida, emanava energia, mandava energia para a pessoa, fazia suas magias mentais. Ai, você vai pensar em mim, quero você na minha vida. E quanto mais você fazia isso, mais no vácuo você ficava. Até que um momento você largou, você desistiu, você soltou, você desapegou, ou porque você se conectou com outra pessoa, ou porque você foi focar em outra coisa na sua vida, ou simplesmente você cansou de sentir essa falta, essa carência e a pessoa te ligou, a pessoa entrou em contato, a pessoa que estava encebando, assumiu o compromisso, deixa aqui para mim nos comentários, por que, que isso acontece? No vídeo de hoje, a gente vai entender essa dinâmica, de por que, que esse desejo que você tem com relação a essa pessoa específica, repele essa pessoa, e por que que soltar Faz com que você a atraia. E o ponto-chave que a maioria das pessoas que clicou nesse vídeo quer saber como soltar, como parar de obcecar, como parar de sentir essa falta excruciante desse outro na sua vida. Gente, querendo ou não, o universo é energia. E nós estamos inseridos no todo. Nós somos o universo, nós somos energia. Não fui eu que inventei, reclama com quem inventou. Tá bom? Reclama com o CEO, não fui eu que inventei essa questão das trocas energéticas, né? Então você tem o seu bendito campo magnético que a gente sempre fala aqui no canal, o outro também tem o um dele, trocando energia, trocando sensações e percepções o tempo inteiro. Então vamos lá. Você está conectado com o fulaninho com a fulaninha. Que você quer muito, que você quer muito, que você quer muito. Você conectou? Sim, você conectou? Conectar significa que você está acessando o campo dessa pessoa. E que essa pessoa vai sentir as coisas que você sente. Veja bem. A pessoa vai sentir as coisas que você sente. E não as coisas que você quer que ele ou que ela sinta. Aí eu quero muito que o fulano me ame. Eu quero muito que a fulana me ligue. Eu quero muito. Não importa. As palavras que você usa para se dizer o que está sendo emanado. O que importa é a verdade da emanação. E qual que é a verdade da emanação? Eu quero, eu preciso, eu não tenho. Por isso que os budistas falam que o desejo é a fonte de todo mal. Porque se você deseja visceralmente, você não tem. Certo? Esse é o básico da lei da atração e do efeito Zenão, que é o efeito contrário, que é disso que a gente está trabalhando aqui em última instância, mas a gente vai trabalhar de uma forma mais elaborada, tá? Então você tá lá fazendo mentalização, então você tá lá fazendo fulano vai me amar, ou então às vezes você não tá nem fazendo isso, você não tá nem forçando a barra no campo magnético da pessoa, fazendo magia mental, intencional. Mas você, eu precisava dessa pessoa, essa pessoa não tá na minha vida. Acessou o campo do outro com intenção de pegar a pessoa, de trazer a pessoa. A pessoa não está sentindo, nossa, eu amo a fulana. Nossa, que saudade do ciclano. É claro que não. O que a pessoa está sentindo? Pressão, controle, desespero, necessidade, carência, falta e principalmente medo, pressão e controle. Porque o que você está emanando não é amor, porque amor é uma outra energia que a gente vai trabalhar aqui. Nós vamos sair do egoísmo e entrar no amor. Quando você está emanando então essa necessidade, medo, pressão, controle, desespero, falta, a pessoa está sentindo isso. Ela vai repelir você, porque na verdade ela está repelindo essas sensações. Ah, Bárbara, isso vale para situações na minha vida? Não é uma pessoa que eu fiquei obcecado, mas é uma coisa específica? Vale, vale. Se você não tiver uma pessoa específica que você está precisando desapegar, mas é uma situação, faça as devidas interpretações, porque é a mesma coisa. Só que no vídeo de hoje a gente vai focar com pessoas, com relacionamentos, tá? Isso acontece porque, gente, ninguém quer ser controlado, ninguém quer ser aprisionado, ninguém quer que bote pressão nele. Por mais que a pessoa fale assim, ah, eu gosto de mulher controladora, eu gosto de homem dominador, isso não tem nada a ver, tá? Isso é umas coisas de caráter ali, da personalidade, ou até um fetiche, mas não, não é assim que funciona na energia. Na energia, nenhum ser que você bota controle, que você bota pressão, nenhum bichinho vai se sentir bem energeticamente nesse cenário. Ele vai querer fugir, ou ele vai atacar, mas na maioria dos casos vai repelir mesmo. E além disso, além da pessoa estar tá repelindo o seu campo magnético que tá cheio de carência, tá cheio de pressão, controle, desespero, medo, necessidade, falta, essa pessoa, ela pode se achar bonita, bonita, atraente, fisicamente, inteligente, interessante. Mas quando ela entra em contato com a sua energia, além de todos esses conteúdos, acontece uma coisa que eu sempre falei aqui no canal. Eu vou até deixar um vídeo aqui nos cards, que é o que A pessoa quer ver você quando você visita uma amiga... Um amigo... Um crush... Você bate... Oi, fulano... Tudo bem? Você quer abrir a porta... E você quer se deparar com a pessoa... Não é isso? É... É... Mas e se você bate na casa da pessoa... E quem abre a porta é você mesmo? Você vai falar assim... Ué... Eu já me conheço, né? Eu já me faço companhia 24 horas por dia... Há 30 anos... 40 anos... 50... Eu já... Eu queria ver essa pessoa... Então são duas coisas que acontecem. A pessoa sente que o seu campo tá cheio de falta, de necessidade, de carência, de escassez, de desespero, de controle. E ela até tenta passar por cima disso, né? Porque se ela não tiver com a autoestima muito boa, ou com a intuição muito boa, ela até vai mesmo assim se o seu campo tiver cheio de nhaca. Mas ela chega lá, você não tá lá. Porque você tá nela. Você não quer habitar o seu campo magnético. Você quer habitar. A energia da pessoa. Quando tem muita necessidade do outro, assim, gente, é porque você se esquece e você quer estar no outro. A sua energia não é muito boa. Assim você interpreta. Né? As suas crenças fazem com que você ache que você não é tão legal, mas o outro é muito bacana. E aí, é aquela metáfora que eu falo: eu saio da minha casa, deixo ela abandonada, deixo ela vazia e eu quero ir lá na casa do outro. Aí o outro vai me visitar, não tem ninguém. Então, além de repelir com esses conteúdos de pressão, controle, escassez, falta, desespero, medo, se você está pensando no outro tanto assim, se você quer, quer tanto o outro assim, se a energia do outro é incrível assim, a sua não, o outro vai até você e não tem ninguém lá. Energeticamente não tem ninguém lá. Então, você percebe que você torna impossível. Você magnetizar e atrair essa pessoa? Não tem como, gente. Você tá repelindo e você tá ausente, energeticamente. Ai, Bárbara, mas eu não fico mandando mensagem todo dia. Não tá mandando mensagem todo dia, mas tá pensando constantemente se o outro vai ligar. Gente, isso aqui é energia. Entende? Por isso que eu falo que não existe você é o que você acredita. Não é isso. Isso é só um disfarce, as crenças são um disfarce da realidade. Por isso que não é reprograma. E se toda hora eu falo, é desprograma, isso não adianta nada reprogramar. Você vai botar uma nova crença. Ai, todo mundo me ama, eu sou incrível. Você vai trazer um, umas certas pessoas que têm baixa autoestima, vai! Mas não é a realidade, você não precisa botar nada aí. Você tem que estar de posse da sua energia. Ou seja, Parar de mandar energia para os outros e botar sua energia em você. Nada me falta. Não existe falta na minha vida. Calma, que aqui a gente vai aos poucos. Eu sei que às vezes em alguns momentos eu vou falar algumas coisas, né? Como todo vídeo, gente, de desprogramação é assim. Eu vou falar algumas coisas que você vai falar assim: ah, que vontade de desligar esse vídeo, se fosse fácil assim. Não, não é fácil assim. É por isso que tem vídeo, para tentar ajudar, né? para trazer as coisas que eu fiz comigo que me transformaram de uma pessoa dependente para uma pessoa autônoma, de uma pessoa é, que não era vista por uma pessoa magnética, normal, não é ego, é a realidade. Então, se eu fiz, você também vai fazer. Vai dar raiva de mim em alguns momentos, você vai querer fechar o vídeo, mas você já chegou até aqui, recomendo que fique até o final. Tá? que você pode estar perdendo coisas chaves muito importantes para você virar o seu magnetismo. Você precisa, então, parar de mandar a sua energia para essa pessoa e trazer a sua energia para você. Isso é desapego. Como que você vai fazer isso? Da forma que eu comecei a colocar aqui. Nada me falta. Eu sou amado, eu sou amada, eu sou abundante. E você vai começar a ver a lógica disso na sua vida. Por que, que eu sou amado? Por que, que eu sou abundante? Eu consigo ver a prova disso na minha vida. Eu existia antes de conhecer essa pessoa. Olha, eu existia. Eu existia. É. Então você começa a colocar a lógica. Por mais difícil que seja, você começa a colocar a lógica. E você vai vendo o quê? Que essa pessoa, ela pode ser uma pessoa incrível. Ela é uma pessoa muito legal, muito bacana. Mas que você está colando nessa pessoa por uma série de motivos. E quando você identifica essa série de motivos, é que você consegue, então, tirar a sua energia da pessoa e trazer a sua energia para você. Ai, Bárbara, isso não é egoísmo, não, é o contrário. A Matrix é ardilosa, né? Ela nos ensinou tudo ao contrário, por isso que é desprogramar, né? É. Nós somos imperadores da nossa vida, mas nós estamos como enforcado no, no tarô. Né? No tarô, o arcano 12, ele está dependurado. Se você virar ele na posição correta, ele é o imperador. O que, que isso significa em termos práticos? Que nós aprendemos que ficar mandando energia para todo mundo. Que ficar pensando nos outros. Que isso é altruísmo. A gente acabou de ver. Que quando você está fazendo essas porcaria aí, a pessoa tá correndo para colinas. Entendeu? Te achou legal, te achou bacana, mas desapareceu. É porque não é. É porque não é altruísmo, é porque não é generosidade. É tudo aquilo que a gente viu desde o começo do vídeo. Controle, pressão, eu quero você para mim. Por que, que você não me ligou? Por que, que você não tá comigo? Por que que você tá pensando de mim? Mandar energia para os outros é egoísmo. Você quer alguma coisa daquele fulano, daquela fulana? A pessoa vai sentir, porque todo mundo tem mecanismo de defesa. Ah, mas eu ficar com a minha energia para mim não é egoísmo? Não. Você vai estar tá dando liberdade. Você vai tá estar respeitando o livre arbítrio da pessoa e o espaço da pessoa. E aí? Se ela sentir compatibilidade com você, tiver vontade de ficar com você, que é o que acontece na maioria das pessoas que estão assistindo aqui, é essa a vibe. A pessoa tá interessada, ficou interessada, mas você tá repelindo. Aí a pessoa vai ter espaço. E ela vai ser o imperador da vida dela. Ela não vai ser o enforcado que você quer que ela seja. Que, na verdade, essa tradução é errada no tarô, né, gente? É o dependurado. O português de Portugal tra traduziu certinho. O português do Brasil traduziu, traduziu hanged man de uma forma literal, mas é, o certo é o dependurado. Então você quer dependurar a pessoa. Não tem gente que faz empatia e vira o santo, o santo trazer o amor? Você está entendendo o que, que você faz quando você está obcecando energeticamente com a pessoa? Quando você está imantando a energia da pessoa? Todo mundo tem que ser a estrutura da própria vida. A gente já viu isso aqui, existe o processo de individuação. Você ficou adulto, você é um indivíduo autônomo. Você responde por você. Qualquer pessoa que tentar meter o dedão no seu campo energético e te falar o que você tem que fazer, os seus instintos de defesa vão reagir. Então, quando você tem a energia para você, você está sendo imperador da sua vida e você tá deixando essa pessoa ser o imperador da vida dele, da vida dela. E aí essa pessoa sente o espaço, gente, é a mesma coisa quando você entra numa loja. A vendedora chega e falou: oi querida, oi querido, tudo bem? Meu nome é fulana, fique à vontade, precisando de mim você chama. Você achou as peças bonitas? Você se interessou, porque você tem que se interessar pelas peças, né? Aí você se interessou, você gostou. É muito agradável, né? Você chama a vendedora, você pede uma dica, você acaba levando mais coisa, porque você foi o agente. Você foi o imperador da sua vida. Você sentiu essa liberdade e esse poder de dizer, eu quero. Né? Agora, aquela pessoa que desde que você passou na porta da loja, tem uns, umas lojas que são assim. É um marketing agressivo. Você está passando no shopping. Tem umas certas lojas que todo mundo sabe quais que são que eu estou falando aqui. Você está passando no corredor do shopping. Os, os vendedores eles são treinados para te pegar no corredor do shopping. E aí, quando você tá passando o corredor do shopping, você acelera, né? Assim. Você fala, ai ah, meu Deus, aquela loja que vai querer me catar, aquele stand que vai querer me catar. Pronto, é. Entendeu tudo. E é nesse ponto do vídeo que a sua situação aí vai ficar crítica, mas para bem, para positivo, para você se desprogramar, para você ter os cliques. Por que então? Que se você põe pressão no outro, tira o espaço dele, fica fazendo uma comba mental, magia mental, infernizando na energia, você repele e você não para de fazer isso. Por que, que você não traz sua energia para você se a vida já te provou N vezes que o que você põe pressão foge de você? Eu vou te dar alguns segundos para você pensar, mas pensa, tenta pensar mesmo. É uma prova do Enem, sabe? Sua vida depende disso, sua vida acadêmica. Pensa aí. Porque se por pressão afasta, e você já viu isso N vezes, por que você não desapega e traz a sua energia para você, vai cuidar da sua vida e exerce um mínimo de autocontrole para não ficar pensando na pessoa, para pôr foco em outras coisas, para sair com os amigos fazer outra coisa? Por quê? Porque, e aí a gente vai fazer um arremate com o que eu já mencionei da Matrix aqui, que está tudo invertido, o imperador e o dependurado. Porque você não quer a pessoa porque você ama a pessoa. Você quer essa pessoa para essa pessoa te dar algo que seu pai, sua mãe não te deram, ou que o último relacionamento não te deu, ou que você não se dá. Se é amor, é generoso. Amor igual liberdade. Amor igual liberdade. Também não fui eu que inventei, viu? Vai alguém querer te controlar? Vai alguém querer obcecar sobre você? Quando você está muito carente, você pode até pensar que você gostaria disso, de uma pessoa obcecada com você. Vai vendo, na Energia, se você aguenta, tirar sua liberdade energética. Você quer fazer suas coisas? Você está sentindo a presença da pessoa? Você quer? Está sendo perturbado, é. Então não é porque você ama. É porque você quer que o fulano que a fulana te dê alguma coisa? Por alguma situação que você viveu, né? Como eu falei, pode ter sido na infância. A nossa psique, gente, ela armazena as coisas que acontecem, né? Ou no inconsciente, ou no consciente. E a maioria das pessoas está se relacionando com os outros por causa do egoísmo do ego. O último relacionamento tirou o meu poder. Agora eu quero um homem e uma mulher que me enalteça. Então se você vai num primeiro encontro, buscando esse empoderamento aos olhos do outro, né, porque você não se dá, né? Então se você vai nesse encontro e você tem aquela programação, aquela coisa de, pô, o meu ex me desvalorizou. E aí você chega no encontro com um cara ou numa garota que fala: "Nossa, você é lindo, você é linda", você fala: "Eu vou deixar essa pessoa escapar". Não é que é o grande amor da sua vida. É porque essa pessoa tá te dando alguma coisa que o seu ego tá sentindo falta. E aí você tá agarrando, você tá obcecando. Né? Então você não é narcisista, você que está assistindo esse vídeo. Mas é fácil da gente ver isso nos narcisistas. Por que, que o narcisista sempre escolhe uma pessoa que tem muita empatia, um empata, né? Pra vítima dele, ele, no caso. Chamar de vítima. Porque é uma pessoa que vai doar, é uma pessoa que vai levar alguma coisa. Mas não quer dizer que ele ama ela. O narcisista, ele vive no ego. Ele não entendeu esse negócio do amor. Tá no ego. É o que eu quero dessa pessoa. E aí por você não se reconhecer como narcisista, você acha que você não está fazendo isso não? Todos nós, em níveis maiores ou menores, somos programados no ego para agir dessas formas egoístas. Ah, mas eu estou vibrando positivamente o amor para essa pessoa. Essa pessoa tá tendo pesadelo. Essa pessoa está tocando perturbação. Não tem que ficar emanando nada. Quem vai emanar são os guias, são os anjos da guarda da pessoa. É, deixa para Deus. Vive sua vida. Concentra sua energia em você, que isso é generosidade. Porque quando você concentra sua energia em você, você não tá responsabilizando o outro por fazer um trabalho que você tinha que estar tá fazendo. Você não tá abandonando sua casa entrando na casinha do outro, deixando sua casa às traças, pro próximo que entrar tem que cuidar. Então, o um resumo de tudo isso aqui, por que, que a maioria das pessoas não foca na sua própria energia e tira a energia dela do outro? Porque ela quer que o outro dê alguma coisa para ela, supra a falta que ela não se dá, que ela não se supre. Né? E fazendo isso, ela repele. Então, a única forma é trazer a sua energia para você. E como fazer isso? Observando as programações. Por que, que eu tô nesse desespero com essa pessoa? É claro que eu me contei que essa pessoa é a única chance de eu ser feliz. Que eu tô ficando velha, que eu não sei o quê, um monte de coisa. Aí, uma falta traz um milhão de faltas, não é isso? A matrix é assim, gente. Tem sempre o gremlin grande, maior e os outros gremlinzinhos. Então, tem. A grande crença e tem as crenças menores. Tem a grande falta e as faltas menores. Que tudo deriva dessa aqui. Então você tem uma falta. Que foi ou do, da infância, dos professores, do bullying da escola, ou dos últimos relacionamentos. Você tem uma falta. Se você não se supre essa falta, seja de ser valorizado, Aí vem o que eu falo: ah, mas isso é muito clichê. Isso é o ursinho cheio de glitter no Facebook falando tem amor próprio". É o ursinho cheio de glitter do Facebook que as tia da lista de transmissão do WhatsApp manda para você. É, é sim. Mas você tá fazendo? Você não tá fazendo? Você tá zoando o <laughs> ursinho de glitter, mas você não tá fazendo o amor próprio. Isso então não adianta, né? Olha essa falta que você achou que esse cara que essa garota ia suprir para você e começa a se dar esse negócio e aí você vai ver que se a pessoa tiver afinidade que se a pessoa realmente sentir atração por você se ela tiver uma sintonia com você ela liga ela manda a mensagem ela volta gente por quê por causa desses dois fenômenos que a gente viu aqui você parou de colocar a sua energia lá e isso significa que o desespero o medo da falta a escassez não estão chegando na pessoa por quê? Porque você não tá mais nesse padrão. A sua energia está em você. Então, quando essa pessoa pensa em você, ela sente o imperador. Seja você homem ou mulher. Imperador aqui é só uma analogia que a gente faz usando o arcano 4 versus o arcano 12, né? O imperador de um lado, o dependurado de outro. Você quer ser essa pessoa dependurada e quer que esse cara, que essa garota, seja o seu imperador. Não vai funcionar. Ele é o imperador, você é o imperador. E se vocês tiverem afinidades, vocês vão unir esses reinos, vocês vão unir esses impérios. E aí vai dar bom, aí vai dar certo. Cada um nas suas energias. A gente está muito acostumado que a gente tem que ter alguém na cabeça. Uma vez, uma amiga espiritual minha me falou, falou assim: você está acostumada que você tem que estar tá com alguém na sua cabeça, né? Eu falei, é, né? Mas é estranho se eu não tiver ninguém, eu não estou pensando num familiar. Eu não tô pensando num boy. Eu não estou pensando numa amiga. Não. Ninguém tem que ter constantemente alguém na mente. E a gente faz isso por uma carência de se sentir sozinho. Isso, e na verdade não é se sentir sozinho, né? É um medo de se sentir com a gente mesmo, porque a gente mesmo é um negócio muito esquisito. <laughs> né? Então veja bem, gente. Vamos voltar para o amor. E vamos sair do egoísmo. No amor, a gente não quer colar em ninguém, porque a gente tem uma falta do passado. No amor, a gente olha para gente e vê essa dor. É um porre, é um cocô, é difícil, mas a gente vê essa dor. O que está que faltando para mim? Eu confio que eu sou. É, milagrosamente apoiado, ajudado pelo universo. Eu tenho a minha família espiritual que está no invisível. Deus já me mostrou, as forças universais já mostraram que estão comigo. Eu vou me a, abrir meu coração, eu vou falar, Deus, tá difícil, eu tô, não tô dando conta. Eu tô querendo colar nessa pessoa aqui porque eu tenho muitas faltas, me ajuda. Você vai ver que ao longo dos dias vem essa resposta, eu tô toda arrepiada. Porque eu sei que vem. Você vai ver que ao longo do dia vem a resposta, você vê... Vem através de outras pessoas, ou vem através de uma leitura num livro, de uma palestra de situações. Vem através de um resgate de você mesmo. Vai vir. Porque senão, gente, vai colar em um, vai desgrudar, vai colar no outro, vai desgrudar, vai colar no outro. E você vai se dar uma vida de constante desespero interno. Porque quando o outro finalmente ficar com você, você vai estar num constante medo da pessoa sair dessa relação. Eu namorei com uma pessoa, eu já falei com vocês aqui em alguns outros vídeos. Eu era apaixonada por esse indivíduo. Eu achei que eu ia casar com esse indivíduo. Eu não pensava em outra pessoa. E todos os dias ele me falava: Eu tenho medo de te perder. Eu tenho medo. Gente, como é que faz? Você acha que a pessoa queria fazer uma terapia? Você acha que a pessoa queria. Não queria, ele não precisava. Eu que precisava. É muito difícil a gente olhar para dentro da gente, gente, porque o nosso ego faz a gente pensar que a gente é um monstro desprovido de tudo e que esse imperador, seja homem ou mulher, whatever, vai trazer a estrutura para nossa vida, seja ela qual for. Tô falando de estrutura material, que não estou falando de afetivo, principalmente. Então, duas coisas que você precisa fazer: você precisa reconhecer por que que você está agarrando no fulano e na fulana e dá um jeito de começar a se prover disso isso é básico outra coisa que você precisa observar a história que você se conta sobre essa pessoa tá eu na sexta série sétima tá eu era apaixonada com o Felipe apaixonada com o Felipe eu achava que o Felipe era minha alma gêmea depois do Felipe o que veio? né? Gente, da quinta série até aqui. né? Opa! Muita, né? A fila andou bacana. Né? Aí depois do Felipe veio outro e veio outro. E, né? Na certeza que ia ser a alma gêmea, né? na certeza que sem essa pessoa eu não ia existir. Então eu não estou fazendo pouco caso da sua dor. Mas a sua dor não é de não ter esta pessoa. A sua dor é de não ter alguma coisa que você acha que essa pessoa vai te dar. E aí, esse é o primeiro ponto, como eu já falei N vezes: identificar isso e se dar. Que não é fácil, mas tem 300 mil vídeos aqui no canal pra te ajudar a se dar, tá bom? Isso que você precisa. Suprir essa falta com sabedoria e inteligência. E não de formas imediatistas, né? Como diz, dopamina barata, não é isso não. É, pegar vício, não, não é isso não. Tá? É se suprir de verdade e dar um grau na sua evolução, mas a outra coisa é qual que é a história que você está se contando com essa pessoa? Essa pessoa é sua alma gêmea? Sem essa pessoa, você não consegue XYZ? Essa pessoa está aí para resolver uma situação na sua vida? Você é destinado a estar com essa pessoa? Porque eu falo, às vezes você se contou essa história e ela tá muito forte em você. Mas se essa pessoa um dia. Fizesse uma coisa negativa, bem ruim, você ia mudar essa história, você não ia mudar. Ah, eu achei que era minha alma gêmea, mas nossa. Depois que essa pessoa fez isso, não é mais. Então, por que, que você não libera você de tantas histórias com as pessoas? Por que tem que inventar tanto contexto, tanta narrativa? Porque se você cria narrativa com essa pessoa, você tá refém. A pessoa é o protagonista e você tá ali, ó. Você é um figurante, no máximo você é um coadjuvante. Ele é o imperador, você é o enforcado. É medo de não ter nenhuma possibilidade depois dessa pessoa. E aí, como eu falei, observa as derivações dessa história também. Tô ficando velho, tô ficando velha. Não vai ter mais ninguém depois dele, depois dela. Isso são. Histórias, quantas histórias, quantas histórias eu me contei com o Felipe da quinta, sexta série. Não tem história, são pessoas existindo menos narrativas e mais presença. Se você está focando fora, se o seu foco é fora, é no outro, é no outro, você está no egoísmo. O que que o seu eu precisa? Isso é Matrix é falta, é escassez, é competição, é mata-mata. Alguém pode tirar essa pessoa de mim, eu posso perder. Vencedores, perdedores, controle. Isso é egoísmo. Se você tá focado dentro, você tá focado no amor. Você não quer nada de ninguém. E aí, quando você não quer nada, quando você entra numa loja e a vendedora não tá desesperada porque ela precisa da comissão, você compra da vendedora. A pessoa vem para você, se tiver no seu caminho, se for o interesse genuíno da pessoa, porque você também não quer ninguém agarrado em você por pressão, né? Por ilusão, porque você fez uma magia. Você quer a pessoa ali porque ela quer, que ela quer estar tá ali. E se a pessoa quer estar tá com você, você não tem medo da pessoa ir embora. Assim. Mas é muito difícil entender isso, gente. Porque a gente foi programado para pensar o contrário mesmo em todas as situações. O outro, o outro, o outro. Altruísmo. Né? E eu, as minhas coisas, minhas tarefas, egoísmo. Não. Lembre-se disso, você não precisa ser narcisista. Você pode ser uma pessoa altamente empática e ainda estar tá orientado pelo mundo de fora. Buscando aprovação, buscando elogio, buscando alguém que te coloque lá em cima. E é todo vídeo eu falo isso aqui no canal. É altamente compreensível que você tinha, tenha vivido um trauma, que você tenha sido desvalorizado, mas não é o próximo que vai te trazer. É você. E não tem como escapar disso. Todo mundo, por mais que adie, por mais que protele, por mais que queira que venha do outro vai chegar nesse fatídico momento de olhar para si e falar assim: tô cansada, tô cansada de achar que essa pessoa vai me trazer. Percebo que eu estou sendo orientada, orientada para fora. Vou começar a usar a espiritualidade de forma prática e real e ser uma pessoa orientada para o mundo de dentro. Cuido de mim, evoluo na medida da minha capacidade, sem pressão louca, entendo as coisas que eu preciso, me trabalho, utilizo os recursos que estão ao meu alcance, como terapias e outras coisas, até ajudas qualificadas, para me fazer com que eu não tenha esse medo de mim mais, né? consiga me suprir disso tudo. E quem gostar de mim, quem sentir afinidade por mim, vai se aproximar. Você vai ver que é batata. Sua energia aumenta porque você não está mais no outro, você está em você. Seu campo magnético melhora porque agora você se dá aquilo que faltava e você exala poder. Você para de ser aquela pessoa que está refém das ações do mundo exterior. Não tem nada mais magnético e sedutor no bom sentido da palavra do que alguém que é o imperador da sua própria. Energia, afinal de contas, gente, o arcano 4, o imperador, ele vai trazer para você estrutura e estabilidade de mente, de sentimentos, de criar a vida que você deseja. E quando a gente olha para uma pessoa e a gente vê que ela é imperador da vida dela, o que ele, ele ou ela é imperador da própria energia, a gente fala assim: nós essa pessoa é estável, né? E eu me sinto tão refém das coisas. Vai ver se não é por isso que você está colando lá. Assista esse vídeo novamente. Pega o seu caderninho, anote essa aula, reveja os pontos que foram passados aqui. E se você quiser se aprofundar de verdade, desprogramar toda a sua vida vida afetiva, vida financeira, vida profissional e vida familiar, porque é um emaranhamento à família, é um emaranhamento de energias, faça o curso de desprogramação de crianças limitantes. Se esse vídeo te ajudou de alguma forma, imagina 50 aulas para pegar na sua mão e te ajudar do começo ao fim, passando por todas as etapas de desprogramação de crenças limitantes, que é para isso que você está aqui nessa existência, para aprender a ter o domínio da sua própria vida e ajudar outras pessoas também. Um beijo e até a próxima.